motorista. Ô motorista. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você vai virar minha mão. Não. De quem? Quem? No hotel. Foi uma praça civilizada. Água de Ribeirão. Fica muito bonito. Mãe é boba, né? Vai, Helena. Miguel ajudando a menininha. Ele cuidando dela, Larissa. Eita, meu Deus do céu. Se inscreva no canal! Ui! Ui! Ui!